E atenção, o repórter Evandro Ribeiro está para nos trazer informações aqui a respeito do que vai acontecer com no Santuário de Nossa Senhora Aparecida. Santuário de Nossa Senhora Aparecida sendo preparado, não é, seu Evandro Ribeiro? Olha que coisa mais linda que esse santuário, rapaz. Boa tarde, Evandro. Boa tarde, Camargo, amigos da TV 2C, canal 28.1. Falamos aqui da Vila Nova, aqui do Santuário de Nossa Senhora Aparecida. E olha, Camargo, os funcionários, os amigos, né, os voluntários estão trabalhando desde cedo para deixar tudo organizado. Vai ser aquelas antigas quermesses, viu, Camargo? Vai ser nesse estilo. E começa daqui a pouco aqui na Vila Nova. O padre Rodolfo Triltz está conosco para falar. Ele que também já madrugou, né? Não parou até agora, né, padre? Por gentileza, um pouquinho mais para cá. O gaiteiro está pedindo, mas vim mais para cá. Isso aí. Padre, como é que vai ser essa festança? Boa tarde. Boa tarde, Camargo. Boa tarde, quem nos acompanha. Nós vamos agora iniciar a nossa retomada das nossas quermesses. E a programação, ela é desde festança, como você diz, até religiosa, né? Começamos com as atividades religiosas no dia de hoje, com a peregrinação dos feirantes. Convidamos todos os feirantes da cidade de Londrina, da região, para vir rezar conosco a Nossa Senhora Aparecida, pedir a intercessão dela por esse trabalho de agricultura familiar que realiza-se aqui na nossa cidade. E a nossa festa inicia às 16 horas e vai até às 22 horas. Temos também parcerias com entidades sociais, da qual nós direcionamos parte dos recursos dessa festa para a colaboração destas entidades que trabalham conosco. E ela inicia no dia de hoje e durante a semana ela vai de uma forma mais light e nos finais de semana de uma forma mais intensa, até no próximo domingo, que termina com a missa das 16 horas, com a peregrinação do Homem do Campo, onde teremos a presença do Padre Ademar, do Marco Brasil, com a missa em ritmo sertanejo. Agora, então, padre, a gente observa que tem até um parque aqui, que é diferente, né? Eu não tinha visto antes aqui um parque de diversões juntamente com a quermesse aqui do santuário, né? O senhor que inovou. Sim, é uma novidade que é antiga, nova, né? Que a gente está tentando fazer essa experiência de associar a confraternização, proporcionar espaços de confraternização para as famílias e atividades para aqueles que gostam, para estar aqui conosco na igreja, permanecer um pouco mais e ter um pouco mais, fazer um pouco mais comunidade. Muito bem, além do parque de diversões, a gente observa uma barraca grandona aqui, que é para o povo sentar e comer. Isso, terá aquelas comidas típicas de quermesse, aquelas atividades, barraca de tômbola, barraca do peixinho para as crianças, retomando todas essas atividades que faz parte da nossa história enquanto igreja, que quermesse é bem típico de igreja, né? Com certeza, e claro que não vão faltar as guloseimas, né, tradicionais, né, Evandro? Não vai faltar quentão, pastel, cachorro-quente, coxinha, milho, todas essas coisas de tempo de quermesse. Muito bem. Uma festa planejada, como vai ter a segurança, a família é muito bem-vinda, né, padre? Sim, estamos planejando já faz há muito tempo, né? Como sempre nós fazemos aqui no santuário, né? Claro. Toda a segurança, auxílio de todas as equipes de só que precisar de ambulância e assim por diante. Muito bem. E ali no interior do santuário tem a loja também, o pessoal está tudo, as bandeirinhas sendo preparadas, muita coisa para ser também aproveitada, o fiel vem para cá, aproveita tudo, né, padre? Sim, é uma possibilidade que nós também abrimos uma parte do salão para aquelas pessoas que fazem artesanato em casa e não tem aonde expor o seu trabalho. Então a gente cede a espaço do salão paroquial para que essas pessoas possam ter um ambiente para expor o seu trabalho. E daí na parte da tarde eles começam a preparar e a partir das 16 já começa a expor esse artesanato. Muito bem, padre Triltz, faça o convite novamente através da TV 2C, canal 28.1, para que venham então, né, os festeiros,
o pessoal das quermesses, né? Que vai ser tipo daquela das antigas mesmo, né? Sim, é um convite que a gente faz e agradece aqueles que puderem, passe aqui para prestigiar o trabalho, o artesanato, ajudar a gente poder ajudar essas entidades de caridade. E ali a partir das 16 horas até as 22 horas, hoje, amanhã e durante a semana, o parque ele funciona das 18 às 21 horas. E no próximo final de semana também, das 16 às 22 no sábado e no domingo. Vão ser dois finais de semana então de festança. Dois finais de semana de festa. Eita, então tá bom. Obrigado, viu, padre? E aí fica o convite. É claro que a gente vai dar uma passada por aqui também e a gente faz o convite para que todos venham, né, padre? Agradeço. Sejam sempre bem-vindos aqui no santuário. Vamos rezar e vamos festejar também. Muito bem, obrigado. Tá aí, Camargo, então, o padre Rodolfo Triuts, ele falando da festança que, olha, tá começando, porque tá tudo já ficando arrumadinho, prontinho, e é só vir, né, patrão?